Eu tô aqui com a Micaela Celestrin, é isso? Ai, que nome lindo, olha só, gente. Ela ganhou Lobo de Destaque, Prêmio ABC da Comunicação, como a melhor profissional de e-commerce da Bombay HS. Arrasou. Conta pra gente um pouquinho desse projeto e da parceria com o Prêmio ABC Com. Ah, eu participo do Prêmio ABC já faz uns 4 anos, mais ou menos, que eu venho participando. Nos últimos 3 anos eu fui indicada, fui finalista e fui premiada como melhor dirigente de marketing e esse ano como melhor dirigente de e-commerce. Então eu acompanho o Bonetti há muito tempo, ele foi meu professor na Metodista, então é uma parceria aí de longas datas. Ou seja, não é de hoje essa parceria. E por isso você está aqui sendo reconhecida, porque faz um trabalho que é de destaque, merece todo o reconhecimento de fato. E qual a expectativa dessa noite? O que você está sentindo por ganhar esse Lobo de Destaque, que é uma novidade hoje aqui pra gente, né? Eu tô muito feliz, muito orgulhosa, né, de toda a trajetória. Mais de 15 anos de experiência nesse segmento. Então, tô muito feliz, tô honrada de estar participando. Parabéns a todos os finalistas. E tá sendo uma festa maravilhosa. Arrasou! Como a gente encontra você, Micaela, nas redes sociais? Ah, eu tenho meu LinkedIn, é meu nome mesmo, Micaela Celestrin. E no meu Instagram é @micacelestrin, Mica com K. Muito obrigado, parabéns pelo seu trabalho. Sucesso nesse evento aqui, que é uma oportunidade para conexão, network, negócios. E sucesso sempre.